Ok, vamos lá. Bom, vamos ver a natureza dos direitos fundamentais. Os direitos fundamentais, eles são aplicados, em regra, às pessoas físicas, mas também podem ser aplicados às pessoas jurídicas. Sim? Ok, né? No sentido formal, ou seja, as normas de direitos fundamentais, no sentido formal é como elas se aplicam. Sentido formal é como elas se aplicam. É o direito que é positivado e como será a aplicabilidade da norma. Então, sentido formal é como a norma é aplicada no mundo jurídico e como o direito funciona na forma como ele está escrito. Estou tentando traduzir para vocês, isso é mega teórico. No sentido material, a preocupação é o conteúdo da matéria. Ou seja, quando eu olho para uma norma da Constituição, eu olho para aquele conteúdo. Ela se aplica onde? Se aplica dentro do direito civil, dentro do direito penal, ou se aplica dentro dos direitos humanos? O conteúdo da norma, a origem da norma, a matéria da norma. É como se isso aqui fosse matéria, para você entender. É o conteúdo direto da matéria. Seja ou não constitucional. Perfeito. Então, ou o conteúdo do direito também serve. Ok, pronto, melhor. O sentido formal é o direito positivado e sua aplicabilidade. A gente vai aprender algumas outras coisas a respeito também, usando as mesmas palavras, tá? Doutrinadores anteriores. Começaram lá com a história do constitucionalismo, que é a história da construção das constituições, que escreveram isso. O texto tem sentido formal, que na verdade vão coincidir com as normas formais, normas descritas no texto e como funciona a sua aplicabilidade. Sentido material se preocupa com o conteúdo da norma, seja positivo, seja constitucional ou não. Perfeito. No Brasil, a gente teve a Constituição de 24, 91, 34, 37, 46, 64 é o golpe, 67 vem a Constituição da ditadura, 69 é o AI-5 e 88 é a nossa Constituição democrática que nos interessa no nosso módulo, é o que cai na prova, tá? Mas para que você tenha noção. No Brasil, as constituições, elas saíram por movimentos revolucionários ou não. Quando elas são democráticas, movimentos revolucionários. Quando elas não são democráticas, um grupo toma o poder e faz e escreve, né, o novo texto, como foi aqui. A Constituição de 67, ela é outorgada porque o grupo toma o poder e escreve o texto. Beleza. Características do artigo 5º. Ele é um artigo histórico, inalienável. Tudo que está lá não prescreve nunca. O direito à vida prescreve quando? Nunca. Qual o preço que tem? Não tem. É histórico porque eu nem preciso contar que direitos humanos e dignidade da pessoa humana, eu contei a história da primeira, segunda e terceira geração. Então eu começo a aprender que também são características dos direitos humanos. Irrenunciáveis, porque você não pode renunciar à vida e nem renunciar àquilo que você tem. Que nasce com você, porque eu não estou falando agora de propriedade. Eu estou falando de coisas que você não pode renunciar, como a sua própria vida. Ok? Relativos, porque não existe direito absoluto. Personalidade, porque são direitos personalíssimos, tá? Então, tudo isso é importante saber para o concurso que a gente vai fazer. Tudo isso eu venho falando em todas as aulas, dando exemplo. Então, aqui eu fiz um resumão para a gente botar na cabeça, né? Agora sim, quanto à eficácia dos direitos fundamentais. Isso cai pra caramba, hein? Os direitos fundamentais, eles têm inicialmente, no estado de primeira geração, aquele cujos direitos são civis e políticos, lembra? Então, no estado de primeira geração, a relação dos direitos fundamentais era vertical. O estado descrevia as regras. Mas aquelas regras deveriam ser, são impostas ao povo, ainda que eu promova algum direito para o povo, é uma relação de subordinação.
Você, povo, tem que me acatar. Até hoje é assim, né, gente? Até hoje é assim. Mas eu quero falar que, historicamente, as relações na aplicação dos direitos fundamentais, inicialmente, era essa relação entre Estado e povo. O Estado e povo é uma vertical. Isso não se decora, se entende. Estado está acima do povo. Então, se o Estado tem regra de subordinação com o povo, e o povo é subordinado, ó, vertical. Ajuda, não ajuda? Então, é a verticalização dos direitos fundamentais. É a relação entre Estado e povo, vírgula, que inclusive vem da teoria do Estado. Estado é constituído de povo, território e soberania. E o Estado tem obrigação, tem relação com esse povo. Subordinação. Não é uma relação coordenada, não é uma relação com cooperativa, não é uma relação, o que tu quiser, compartilhada, nada disso, é uma relação de, essa é a palavra mágica, hein? De subordinação. E essa relação de subordinação vai explicar toda a aula do professor de Direito Administrativo, na força que o Estado tem. Entenda isso. Muito bem. E o que que é vertical assim, horizontal assim, ó? Horizontal, vertical. O desenho ajuda muito, sabia? Isso já é uma nova relação, uma mentalidade mais nova dos direitos fundamentais. Então, mentalidade antiga, mentalidade nova. Tudo, gente, acontece por fato histórico. Primeiro, os direitos fundamentais retratavam a relação entre Estado e povo. E aí, entre particulares, esses direitos fundamentais eram aplicados. Entre particulares. Entre particulares, eu tenho aqui, por exemplo, o particular, dois, né? O clube, que é uma pessoa jurídica, por exemplo, um clube e um sócio. Eu uso até esse exemplo para vocês aprenderem na apostila. Uma pessoa jurídica e uma pessoa individual, uma pessoa física. Então, aqui eu tenho a relação entre pessoa jurídica e pessoa física. Eu também tenho essa relação entre pessoas físicas estabelecendo regras para elas. Então, assim, digamos, nas relações privadas, os direitos fundamentais começaram a ser aplicados. Se desse lado eu tenho uma pessoa física e desse lado eu tenho uma pessoa física, se desse lado eu tenho uma pessoa jurídica e uma pessoa física, relações privadas, horizontal, não mais vertical, Estado e povo. Então, numa nova relação, a aplicação dos direitos fundamentais nas relações privadas. Pessoa jurídica, pessoa física, pessoa física, pessoa física, estabelecendo contratos. E aqui começam a ser aplicados os direitos fundamentais. Por exemplo, quando eu faço um contrato com alguém, eu estabeleço as regras para o foro, dizendo: se der problema nesse contrato, as duas partes terão direito de defesa. E a ampla defesa e o contraditório estão no artigo 5º, 55. Toda vez que você assina um contrato, no final do contrato está escrito assim: está estabelecido que para esse contrato, foro é. Nesse foro, você tem direito a uma ação judicial. Nessa ação judicial, você aplica o artigo 5º, 55 e 54. 55. No processo, você terá ampla defesa e contraditório. E você vai ter o devido processo legal para dirigir a justiça naquele contrato. Então você está trazendo os direitos fundamentais para as relações privadas. Então, decora agora, hein? Vertical, Estado, povo. Todo mundo comigo, vai, vai! Bora! Sobrenatural! Sobrenatural! Ficou maluca, professora? Não, porque imagina, o cara está assistindo aula online, meia-noite, dorme, assim, acorda, vai falar: essa mulher é maluca. Vou acordar, ok? Agora vamos. Horizontal, relações privadas. Vertical, povo-estado. Eu quero isso no cérebro. Isso cai pra caramba como linha horizontal dos direitos fundamentais. Caraca, professor, eu fiz uma prova que caiu isso. Claro, meu irmão. Linha horizontal dos direitos fundamentais é a aplicação dos direitos fundamentais nas relações. Caraca, isso aí, privadas. Só. Isso aqui cai muito, isso menos. Eu fiquei até boto ou não boto, porque eu acho que a gente tem que ter foco, sabe? Botei. Lá tem o pai da teoria. O que interessa decorar é a teoria. Teoria da eficácia direta e imediata
e teoria da eficácia indireta e imediata. Nessa corrente da linha horizontal dos direitos fundamentais, eu tenho uma subdivisão de como esses direitos se aplicam. Segundo a teoria da eficácia direta e imediata, os direitos fundamentais se aplicam nas relações privadas, vírgula, independente de regras do Estado. Ou seja, eu e você, a gente senta para fazer um contrato. E se tem lei ou não do Estado, a gente estabelece entre as partes direitos fundamentais. A gente não olha, não busca uma legislação. Consegue entender? A gente apenas pega o que está na Constituição e traz. Se tem lei ou não definindo aquilo, não importa. Aquilo é princípio na Constituição que a gente trouxe para a gente como direito fundamental. Então, teoria da eficácia direta ou imediata é: os direitos fundamentais são aplicados independente de lei, para decorar, hein? Aplicam-se nas relações privadas sem regras do Estado. Exemplo, quinto parágrafo primeiro. A gente entende que essa é a aplicação usada no Brasil por uma corrente majoritária. O quinto parágrafo primeiro diz: direito fundamental tem aplicação imediata. Isso também cai muito em concurso público. Então, atenção para o quinto parágrafo primeiro, meus amores. Direito fundamental tem aplicação imediata, com lei ou sem lei. Portanto, na eficácia horizontal, a teoria mais adotada é a teoria da eficácia direta e imediata, inclusive muito amplamente defendida pelo Supremo Tribunal Federal. E tem uma parte minoritária que diz que parte dos direitos fundamentais na relação horizontal, então, os direitos fundamentais na relação horizontal teria eficácia indireta e imediata, ou seja, indireta é para um direito fundamental ser aplicado na relação privada, teria que obrigatoriamente ser regulamentado pelo Estado. Na indireta ou imediata, o direito precisaria ser regulamentado para ser aplicado. Entenderam? Beleza. Então, vamos junto, vamos fechar essa parada e vamos para um novo tópico. Seguinte, a natureza dos direitos fundamentais tem sentido formal, é o direito positivado e sua aplicabilidade, sentido material, conteúdo do direito. A Constituição no Brasil, nós temos a de 24, a de 91, a de 34, 37, 46, 67, o ato institucional, número 5 e 88, a que nos interessa é essa, beleza? Ou ela surgiu, a gente diz que surgiram por movimentos revolucionários, quando o povo realmente participou, né? Se não é golpe. E aqui nos interessa é essa, mas eu preciso ter essa noção. O artigo 5º, ele tem as seguintes características: ele é histórico, inalienável, imprescritível, irrenunciável, relativo, personalismo. Eu quero tudo isso no cérebro e saibam que também são as características de direitos humanos. Quem sabe mais, sabe menos. E vocês são meus alunos. E meus alunos são sobrenaturais. Só é doida, né, professora? Não, animada. Ok. Eficácia. Nós temos a eficácia vertical e a eficácia horizontal. Eu expliquei passo a passo, eu quero tudo isso no cérebro e é uma exigência, porque eu tento explicar da melhor forma possível. Agora a gente vai ver quanto à classificação da Constituição de 88, beleza? Olha só, fica aqui mesmo. Tô adorando, galera! Nosso módulo vai ser sobrenatural, altos resultados em concurso público, vai ter que me engolir. Professora, hoje a senhora tá animadaça, sempre, meu filho. Sempre, tá? Depois eu vou ensinar uma musiquinha a vocês. Nós vamos cantar junto em todas as aulas. Mas ainda não é a hora da musiquinha. Tem um tópico chamado classificação da Constituição de 88. A Constituição de 88... que foi feita, como vocês sabem, através de uma Assembleia Constituinte, ela tem uma classificação, como ela é vista doutrinariamente em vários aspectos. Bonito isso, né? Também acho, gente, eu sou igual vocês, eu estudo,
mas eu não sou retardada. Sabe aquela coisa do cara que se acha? Não, eu acho que as coisas podiam ser mais simples. Porque o grande lance era o povo todo saber direito constitucional. E aí a gente tinha um Brasil diferenciado. Então, a Constituição de 88, quanto à forma que ela se apresenta, ela é escrita. Quanto à origem, ela foi feita com o P de povo promulgada, porque ela foi feita com o povo, através de uma Assembleia Constituinte. Ok. Quanto à forma, origem, quanto à estabilidade, a Constituição é rígida, só pode ser alterada por emenda, que é o procedimento mais difícil, né? Para votar uma emenda, ela é duas vezes na Câmara, duas vezes no Senado, tem que ter 3/5 de votos, levando em consideração o número de deputados e senadores. Então, hoje, nós temos 513 deputados e 81 senadores. Para uma emenda ser aprovada na Câmara, são 308 votos. No Senado, 49 votos. Voto pra caramba. Então, não é fácil mudar o texto. Professor, eu queria fazer um comentário. Eu aprendi que a Constituição de 88 é super rígida. Cafonice isso, esquece isso. Ela é rígida, entende o Supremo Tribunal Federal, porque o processo legislativo mais dificultoso é a emenda constitucional. Quanto à realidade. Quanto à realidade, ela é normativa, porque ela tem normas. Normativa vem de norma. Ela é normativa porque ela tem normas que se aplicam no mundo jurídico. Então, ó, vamos lá, todo mundo comigo. Quanto à forma, ela é? Muito bem. Quanto à origem, ela é? Show! Quanto à estabilidade, ela é? Perfeito! Quanto à realidade, ela é? Ótimo! Agora, quanto à sistematização, como ela se apresenta? Ela é codificada, que ela é um código. Quanto à extensão, rapaz, eu vou te dar uma aula quanto à extensão. Quanto à extensão, ela é grande pra caraca. Ela tem 250 artigos. Só o artigo 5º tem 78 incisos. Prof, e daí? Pô, é um mega livro. Então ela é grande, olha o grande, ó. Grande. Ela não é resumida, ela é analítica. Ah, não quero caneta preta, quero caneta azul. Ela é analítica. Quanto à finalidade, para que que ela existe? Gente, todo mundo tem uma finalidade. Por que existo? Quem eu sou? Ok. Quanto à finalidade, a Constituição de 88, ela é dirigente, ela tem direção, ela é programática, ela tem programas para serem cumpridos. E, finalmente, quanto ao conteúdo é sentido material, conteúdo da matéria. A gente falou disso hoje. A gente falou que direito fundamental tem natureza formal e material. Material, conteúdo. Quanto ao conteúdo das normas. Nós temos norma material e norma formal. Então, aqui está muito apertadinho, eu vou explicar para lá. Mas antes de eu ir para lá, vou replicar para não ter que voltar e a gente vai para lá. Beleza, turma? Vem comigo. Alegria total. Quanto à forma, a Constituição de 88 é escrita. Quanto à origem, promulgada porque foi feita com o povo. Quanto à estabilidade, rígida, porque só pode ser alterada por emenda, que é o processo legislativo mais difícil. Quanto à realidade normativa. Professora, eu queria levantar a mão. Fala, Krebe. Krebe diz, professora, eu aprendi nominativa. Sim, existe essa corrente minoritária. Essa corrente eu uso em alguns outros concursos, como, por exemplo, quando eu dou aula para magistratura, para MP, para membro, eu tenho que defender essa corrente.
mas para concursos de técnicos, analistas, administrativos, não se defende essa corrente, para você não perder o salário que você tanto deseja. Segundo o Supremo Tribunal Federal, corrente majoritária, ela é normativa. Valeu, professora, obrigado pela dúvida. Como eu sou duro, eu vou seguir a corrente do Supremo. Exatamente. Quantos Jedis tem no Supremo? 11, com a capa preta, tipo Darth Vader. Então, o Darth Vader decide e a gente acompanha para mudar de vida, para botar dinheiro no bolso, para seguir as regras, entendeu? Então, sem teoria de filosofia barata, para não ser duro, que eu não aguento ficar... Quanto é no bolso? Nada, ah, se liberta. Ok? Quanto à sistematização codificada, porque é um código, quanto à extensão grande pra caraca, analítica, não é sintética, como a americana, que é pequenininha, curta, americana, sintética, brasileira, analítica. Quanto à finalidade dirigente ou programática, quanto ao conteúdo das normas, material ou formal. É disso que a gente vai falar agora. Poxa, muito bom esse bloco, muita informação relevante, exato. Na falta, para a gente entrar na exploração do direito. É. Seguinte. Quanto ao conteúdo, a Constituição de 88, ela tem norma material. Quem escreveu isso foi um cara chamado Carl Smith, mas de outra forma. Ele escrevia como norma constitucional e leis constitucionais. Mas é a teoria dele, é, digamos assim, evoluída, né? Ok, vamos lá. Tudo tem uma origem, né? Nada começa do nada. O que é uma norma formal e uma norma material? Lembra que formal é forma, material é matéria. Formal é forma, material é matéria. Isso ajuda muito, hein? Norma material é a norma que verdadeiramente tem o conteúdo constitucional. É a norma de conteúdo constitucional que verdadeiramente organiza o Estado. Essencial, por isso está na Constituição, que organiza o Estado. Mas a Constituição de 88... ela é constituída de norma material e norma formal. É a norma que se tornou constitucional porque entrou no texto. Exemplos cafonas. Colégio Pedro II. Cafona, né? Todo mundo dá esse exemplo. Eu quero dar outro, mas antes eu vou dar esse cafona. Pensa. Olha só, o Michel Temer, infelizmente, né? Todo mundo conhece, mas é um grande constitucionalista. E ele diz que a Constituição, em média, claro que isso hoje está um pouquinho mais atualizado, mas eu vou usar a média dele. No, na Constituição, 170 normas, 170 normas são verdadeiramente constitucionais, de 250. 80 normas, segundo Michel Temer, são inúteis. Poderiam ser retiradas do texto e o texto continuaria em pé e o país funcionando. Então, se quisesse hoje, para você entender, o que eu estou falando é fazer uma limpeza no texto, o texto poderia ser reduzido a 170 normas verdadeiramente constitucionais e o Brasil continuaria funcionando normalmente. 80 normas, para você entender bem, entraram no texto para encher linguiça. Coisa de brasileiro, né? Que em vez de falar assim, quer ver? Você, e aí, cabeça, tá bem? O brasileiro fala, e aí, cabeça, você tá bem? Porque tua mãe, teu pai, tua avó, aquela coisa, sabe? A Constituição é assim. Ela é exatamente como a gente é, ela fala demais. Então, o Colégio Pedro II é importante? Claro que é, não preciso nem dizer. Só que ele não precisava entrar no texto. Ele poderia ser regulamentado por lei infraconstitucional. Assim foi, gente, desculpa, na Seguridade Social. Gente, a Seguridade Social, os caras não pensaram quando fizeram o texto, desculpa. Eu, se faço texto, falo, gente, a gente só vai escrever o seguinte, a Seguridade Social é dividida, tem as seguintes diretrizes e princípios. Toda matéria restante será regulamentada por lei infra. Pensa comigo. Se tudo,
que está no texto, referente à Seguridade Social, fosse regulamentada por lei infra, era muito mais fácil alterar. Quando você joga na Constituição, você dificulta até alterar. Para a gente, como povo, é bom. Mas para o funcionamento do Estado, talvez não seja bom. Entenderam? Gente, a gente não pode pensar só como povo, a gente tem que pensar como jurista. Entendeu? Então, assim, muitos artigos no texto são inúteis. Inúteis. Está repetindo coisa que já disse. E quando você começa a estudar, você começa a visualizar. Você fala, pô, é inútil mesmo isso aqui. Então, a gente tem norma material, cujo conteúdo verdadeiramente é constitucional, e norma formal, que se tornou constitucional porque entrou no texto. Agora, presta atenção para a aula que eu vou dar, hein? Isso é questão de concurso. Repita comigo, questão de concurso. Vai, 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 soldado. Isso aí, questão de concurso. E não gosto de espírito de fusca, não, hein? Gosto de espírito de Hilux. Espírito de fusca, questão de concurso. Ô, teto, não quer fazer não? Questão de concurso. Quando o Supremo recebe uma ADIM, então foi editada uma lei infra. Essa lei infra é inconstitucional. Preste atenção, hein? E essa lei infra, óbvio, fere a Constituição. Fere a Constituição Federal. Então, a lei infra fere a Constituição Federal. Não importa. Se essa lei infra fere norma material ou norma formal. Não importa. A hierarquia dela é de norma constitucional. O que eu estou dizendo, turma, é o seguinte. Isso cai pra caramba, hein? Quando uma lei infra, e não importa se cai controle ou não, hein? Não importa, os caras não querem saber. Se uma lei infra fere a Constituição, não importa se a norma é material ou formal, caberá ação direta de inconstitucionalidade, que a hierarquia da norma é de norma constitucional. Sacaram o que eu disse ou não? Perfeito. Então, quanto ao conteúdo, a Constituição ela é eclética, eu não tinha dito ainda. Quanto ao conteúdo, ela é eclética porque ela tem norma material e norma formal. Ambas têm hierarquia de norma constitucional. Vê se deu para visualizar bem e botar no cérebro, beleza? Quero vocês com tudo isso no cérebro. E agora vamos falar de eficácia plena, contida e limitada. Rapidinho, porque já estamos... Caraca. Seguinte. A gente tem normas de eficácia. Certo? Ok. Plena, contida e limitada. Norma de eficácia plena é uma norma eficácia, como se realiza no mundo jurídico. É isso. Ok, plena. Eu digo que é uma norma feliz, para vocês decorarem, hein? Isso é para decorar. Eu preciso criar a figura para você decorar. Por que que é uma norma feliz? Porque ela está escrita no texto e se realiza. Ela está no texto e se realiza. Portanto, ela tem eficácia imediata. Ela é feliz. Artigo 18. O Brasil vive o Pacto Federativo. Artigo 2º. Teoria dos três poderes. É uma norma que está no texto e se realiza. Feliz. Plena. A contrário senso, uma norma limitada... É uma norma Gabriela. Como Gabriela? Você vai aprender agora. Não é preconceito, é para decorar. É uma norma que depende de lei
para se realizar. Então, toda vez tem eficácia imediata. Tem que decorar isso aqui, hein? Isso é importante pra caramba. Isso cai no concurso, ó. Isso. Eu quero no gogó. Isso. É, por exemplo, um exemplo clássico é o 37.7, que diz: a greve do servidor público depende de lei específica. Outro exemplo aqui, quinto 41. O quinto 41 diz. Quinto 41 diz: ato atentatório a direito fundamental depende de lei. Aquela norma só tem eficácia se a lei é feita. Se a lei não é feita, não tem eficácia nenhuma. Então, imediata, porque só depois tem. E a norma de eficácia contida. Ai, por que que é Gabriela? Por causa da música. Eu nasci assim, vou morrer assim. A norma, se a lei não é feita, ela vai morrer do jeito que nasceu. Se a Constituição determina que se faça a lei e a lei não é feita, do jeito que ela nasceu, ela vai morrer. Então, uma norma de eficácia plena é uma norma feliz. Uma norma limitada é uma norma Gabriela, que se a lei não é feita, ela morre exatamente como nasceu. E uma norma contida é uma norma tímida. Como é uma pessoa tímida, em casa, fala pra cacete. Na rua, é muda, fala com os ombros. Eu tinha uma irmã assim, Cristina, minha irmã assim. Mentira, professora, não acredito. É, a minha irmã Cristina é tímida. Aqui, em casa, Ana Cláudia, falava pra caramba, chegava na rua. Cristina, gostou? Cristina, tem que ler o ombro, o olho. Então, uma pessoa tímida tem duplo comportamento. Uma norma contida tem duplo comportamento. É a metade plena se realiza e metade limitada na mesma matéria. Então, por exemplo, o quinto 13. O quinto 13 diz: é livre o exercício de qualquer profissão. É livre o exercício de qualquer profissão. Então, em regra, no Brasil, é livre, liberdade profissional, o exercício de qualquer profissão. Mas ele diz: porém, contudo, entretanto, é aquela ideia do português, português, aula de português. A senhora dá aula de português? Não, mas eu aprendi isso com português, ó. Isso aqui, quando eu entro com porém, contudo, entretanto, eu vou entrar com uma diferença para o texto inicial. Vou entrar com uma restrição, ó, restrição. Porém, para algumas profissões, não são todas. Depende de lei. Então, uma norma de eficácia contida é quando na mesma matéria, na mesma matéria, na mesma matéria, parte dela tem eficácia plena e a outra parte limitada. Ela tem eficácia imediata em algumas situações e em outras imediatas, porque depende de lei. Por exemplo, para ser músico, você faz a faculdade de música e vai ser músico. Agora aqui, ó, para ser advogado, você tem que passar na prova da OAB. Tem uma regra que diz isso. Todas as profissões têm prova? Não. Para ser músico, se forma e vai trabalhar. Então, no exercício profissional, algumas profissões têm eficácia imediata, outras eficácia imediata. Escutei daqui. Professora, eu nunca tive uma aula tão fácil. Exatamente. Entendeu? Então, eu tenho norma de eficácia plena, contida e limitada. Perfeito? Bom, vamos acabar esse bloco aqui, fechando com a nossa musiquinha, hein? Vou ensinar, que eu sei que tá curioso, tá? A musiquinha é assim, ó. Todos cantando comigo. No próximo bloco a gente começa com ela. Alegria no coração. Pereré pom pom. Voltamos já.